Luffy olha pra cara do Garp e diz: eu quero ser um pirata pra acabar com a raça dos marinheiros como vocês. Mas que o Garp tenta corrigir, não tem jeito. O garoto é ruim de nascença e quer ser um pirata saqueador de qualquer maneira. E o motivo disso? Ele está seduzido por tudo que o maior tesouro do mundo tem a oferecer: riqueza, fama e poder. E aqui eu te apresento o Luffy maligno. Um pirata que, diferente da versão original, não foi ao mar em busca de amigos e uma jornada repleta de aventuras, mas sim um pirata com sede de dinheiro e poder, que não liga pra forma que vai obter tudo isso. E tudo será do jeito mais maligno possível. Raul Bizarro aqui, e saindo de Romance Dawn, Luffy já dá de cara com o navio dos piratas da Álvida. Assim que sai do barril, ele imediatamente segura os homens da Álvida pelo pescoço e pergunta de quem é o navio pirata. Eles respondem que é da linda e poderosa Álvida, mas o Luffy diz que vai usar esse barco por enquanto. Seu objetivo é encontrar um primeiro tripulante para o navio pirata. Já em relação ao Kobe, Luffy percebe que esse é um molequinho covarde, por isso apenas dá uma bica na sua cara e manda ele ficar fora do seu caminho. Assim que encontra a Álvida, ele quer testar os poderes dela e diz não se importar por ter uma velhota e feia em sua tripulação. A única coisa que lhe interessa é que ela seja forte. Porém, ele derrota a Álvida com extrema facilidade, jogando ela no mar com muita raiva após se decepcionar com seu poder. Luffy pergunta a Kobe se ele não conhece um pirata que possa ser seu companheiro. Kobe, querendo colocar Luffy em uma enrascada, diz para o Chapéu de Palha ir em busca de Roronoa Zoro, o demônio caçador de piratas que está na ilha de Shellstall. Luffy então toma Kobe à força e faz ele navegar até Shellstall. Chegando lá na frente, a gente sabe o que acontece. Zoro não é um pirata maligno, mas sim um caçador de piratas que ajuda até mesmo uma simples garotinha. O Chapéu de Palha pede inúmeras vezes para que o espadachim seja o seu companheiro, mas só de ver o quão podre é esse garoto, Zoro se nega. No fim, Luffy ajuda Zoro a escapar e pede apenas um favor: fique comigo até acharmos companheiros dignos. Assim que encontrarmos, prometo que te ajudarei a caçar algum pirata valoroso e te darei todo o dinheiro que você quiser. É aí que saímos para Orange Town, ilha dominada por Buggy, o palhaço. Nami vê Luffy e Zoro e percebe que é uma oportunidade para roubar um pirata. Ela se oferece como navegadora para o bando e Luffy obviamente aceita. Ao invés de trair o Luffy imediatamente como fez na versão original, ela prefere fazer o seguinte: ela quer que o Luffy o ajude a lutar contra Buggy para roubar todos os pertences dele. Luffy e Zoro fazem exatamente isso e após uma árdua batalha, ele chuta o palhaço para longe. Depois disso, os três navegam até a Vila Syrup, onde Luffy tem um objetivo, que é roubar um navio. Ele se depara com Merry e consegue roubar. Zoro e Nami até que relutam em roubar esse navio, mas após descobrir que esse navio não fará nenhuma diferença na questão financeira de Kaia, eles não impedem que Luffy faça isso. E o Usopp até que tenta impedir, mas Chapéu de Palha acerta apenas um soco bem dado na cara do narigudo. Sem Luffy para ajudar, o Capitão Kuro conclui seu plano, mata Kaia e o Usopp e fica com toda a herança da menina. Aqui chegamos no Baratie, onde Luffy está à procura de um cozinheiro. Nami e Zoro já está por um triz com Chapéu de Palha, pois não aguento mais andar com um ser tão desprezível que é esse Luffy maligno. E é aí que o Zoro é recompensado por tudo que aguentou: a visita de Drácula Mihawk. Enquanto o pirata Don Quig ataca com tudo o restaurante Baratie, Zoro tem a chance de lutar contra o Shichibukai e obviamente ele perde. Luffy ainda vem com toda a cara de pau chamando Mihawk para o bando, mas os olhos de Gavião dão um golpe que desacorda o Chapéu de Palha. Já que o objetivo do Mihawk é acabar com Don Quig, ele derrota o pirata, deixando todos os homens dos piratas Quig desacordados e desolados. Assim que o Luffy acorda, ele se despede de Zoro, agradecendo pela curta jornada que tiveram, e para impedir que o Zoro morra, Sanji leva para dentro do restaurante e ajuda a tratar dos seus ferimentos, dando início a uma longa amizade que está para surgir. Já sobre Luffy, ele decide o que vai fazer: tomar a frota de navios de Quig. Já que Quig foi capturado pelo Mihawk, Luffy chega dizendo que será o mais novo capitão dessa numerosa tripulação. E para conseguir isso, ele luta com Jin, o imediato do bando, e vence com uma certa facilidade.
Isso é mais do que suficiente para que os homens do bando aceitem Luffy como seu novo capitão. Além disso, depois dos conflitos com Mihawk, ele fica ciente desse posto de corsário que há no mundo. Isso interessa a Luffy, afinal, assim como ele poderia aumentar os seus recursos, ficando livre da perseguição da marinha e se aproximar ainda mais do One Piece seria perfeito para ele. Mas e quanto a Nami e o navio Going Merry? Assim como na versão original, ela traiu o chapéu de palha e foi para Arlong Park para fechar a quantia de 100 milhões de berries para comprar sua vida. A diferença é que nessa versão, ela não sente nem um pouco de saudades do Luffy. Luffy questiona Oyasako e Johnny sobre o paradeiro de Nami. Com medo do chapéu de palha, eles revelam que ela foi para Arlong Park. E assim, o destino do Luffy e dos seus novos tripulantes está traçado. Ele quer ir até lá para mostrar a sua nova frota e o que acontece com aqueles que o traem. Além disso, ele vê isso como uma ótima oportunidade para derrotar o Tritão e tomar o posto de homem mais forte do West Blue. Aqui chegamos em Arlong Park. Luffy encontra Nami e dá um corretivo nela bem na frente de todos seus novos tripulantes. Luffy não mata ela, mas mostra que ele é um capitão que não perdoa aqueles que se chamam de companheiros e depois dão uma facada nas suas costas. Luffy se vê interessado nesse modelo de negócios que o Arlong fez, onde cobra seus próprios tributos aos habitantes da vila. Mas ao invés disso, ele quer fazer o seguinte, mostrar ao governo que Nezumi e todos seus homens estavam encobrindo os feitos de Arlong. Além disso, ao entregar Arlong e dar o fim a toda essa insanidade cometida pelo Tritão, ele espera que o governo conceda a ele o título de Chichibukai. E é exatamente isso que ele fez. Luffy, que agora tem Jin na sua tripulação, parte para cima dos homens peixes e também temos a ajuda de centenas de piratas da frota de Luffy. Eles lutam de uma forma árdua. No entanto, a grande maioria deles morrem para garantir que a maioria dos tritões fossem derrotados. Os únicos que restam em pé são Arlong, Shell e Kurobe. Luffy, Jin e o Homem-Pérola dão cabo de cada um dos três. E numa batalha árdua, eles conseguem detê-los. O Chapéu de Palha vai até a Nami para esfregar bem na cara dela. Mesmo ela tendo o traído, ele foi quem trouxe a liberdade ao seu povo. Só que a Nami não demonstra nenhum pingo de gratidão, pois sabe que o Chapéu de Palha fez tudo isso pelos seus próprios interesses. Enfim, Luffy demonstra a uma das sedes da marinha o seu feito, entrega Arlong e se vende como um pirata bonzinho. Isso já poderia ser o suficiente para que ele ganhasse o posto de corsário. O problema é que os 7 corsários já estavam definidos, por isso Luffy teria que derrotar um deles. E o alvo mais próximo que ele encontrou foi Crocodile, o homem que reina em Alabasta. Ao lado da sua frota, Luffy vai até Crocodile sabendo que seria uma luta muito difícil. Porém, ele se informou e ficou ciente que Crocodile é bem mais fraco que Mihawk, ou seja, é possível vencê-lo. E aqui chegamos na primeira batalha contra Crocodile. Luffy está sozinho com o Chichibukai na esperança de vencê-lo. A questão é que seus homens não lhe informaram que o homem de charuto, eterno e apelido de Crocodilo, literalmente é feito de areia, o que impedia que ele tocasse nele. Dessa forma, assim como na versão original, Luffy é golpeado pelo gancho do crocodilo que crava o seu peito com todos os requintes de crueldade. E ainda pra fechar o caixão, ele diz que faladores como Luffy é o que mais tem na Grand Line. A questão é que nessa versão, Luffy não possui nenhum carisma ou honra para que a Robin tenha interesse em salvá-lo. Pra ela, Luffy é só mais um dos piratas interesseiros, assim como muitos que tem por aí. Então, ela deixa o Chapéu de Palha morrer de hemorragia no meio do deserto. E assim termina a vida do Luffy do mal, o Luffy maligno. Sozinho, sem amigos e sem ninguém que o ama nesse mundo. Derrotado facilmente por Crocodile. Só que mais maligno que o Luffy, só se for você que vai assistir o vídeo até aqui e não vai se inscrever no canal. Eu sei que vídeo como este você não encontra em qualquer canal no YouTube não, é só aqui neste canal que você encontra. Então se inscreve para receber novos vídeos e vem participar da nossa tripulação de quase 700 mil membros. Essa tripulação não é maligna como esse Luffy do mal não, nossa tripulação é boa e tenta ajudar todo mundo, então venha fazer parte. Se inscreveu, ativou as notificações, agora assiste os vídeos que estão passando na tela, 2 vídeos de One Piece muito épicos e muito interessantes. Clica neles, te espero neles. Falou!